É isso aí, estamos ao vivo aqui, a tão aguardada entrevista na Rádio Nova Metrô com Mumuzinho. Seja bem-vindo, Mumuzinho, obrigado. Olá. Mais uma vez. Estamos ao vivo? Estamos ao vivo. Que legal, prazer estar aqui em Porto Alegre e estar perto de vocês, e essa rádio que fortalece tanto samba, né, e fico muito feliz de poder estar perto de vocês e poder falar um pouco de música e ser bem, assim, toda vez que eu piso aqui, o carinho é recíproco, então eu fico muito feliz, porque eu sei que é de verdade. Tá, e a gente ficou sabendo que o Mumuzinho estaria em Porto Alegre, e a gente foi atrás de todo mundo, inclusive foi atrás do Leandro Brito para conseguir o contato pra gente. Sei que o Leandro Brito é muito teu amigo. E aí ele me passou, Júnior, vou te passar o contato do Mumu aqui, já organiza essa entrevista. Eu quero mandar um abraço pro Leandro, que dia 25 vou estar junto com ele lá no Mineirão, no Samba Prime. Vai ser um projeto bem bacana lá em Minas Gerais. Dia 25 agora a gente vai estar junto. Isso aí, mandar um abraço pro Leandro, né? Estamos aguardando os bonés que ele ia enviar pra gente, não enviou. Aproveitar o momento já pra, já pra alfinetar, né? Cobrada, né? Entendeu? A gente trouxe aqui o do Mumuzinho, que ele vai usar daqui a pouquinho, da Rádio Nova Metrô, mas o Leandro Brito ainda não enviou. Leandro, estamos no aguardo. É isso aí, galera. Muito boa tarde aí. O André Luiz Amaral já tá chegando. Abraço, gurizada. Mariane de Paula, sou mega fã do Mumuzinho. Galera vem chegando. Quem tá chegando aí na live já chega compartilhando, beleza? Tudo certinho? E aí, Zé? É, então tá, mandar uma boa tarde pra todo mundo que tá curtindo. A última entrevista que o Mumuzinho teve lá na rádio, eu tive que ficar na contenção lá, né? Eu não conseguia entrar nem pra dentro do estúdio, que tava uma bagunça lá. Não, acabou com o estúdio, mulherada, né? Não, acabou. O homem acabou. E é uma enorme satisfação ter esse cara aqui que tá virando referência hoje. Nós largamos o flyer deles e a gente viu toda a reciprocidade. O pessoal, os ouvintes da rádio, cantores. Sim. Tem um cantor, inclusive, aqui de Porto Alegre, aqui, que tava enlouquecido. Hoje era aniversário dele. Ele falou, pelo amor de Deus, cara, vocês têm que levar a gente. O meu sonho é conhecer o Mumuzinho. É demais, cara. Isso é demais. O nome é Luciano Dornelles. Cantor. Manda um abraço pro Luciano Dornelles. Luciano Dornelles. Fala aí. Já tô tão à vontade. Luciano Dornelles, um beijo pra vocês. E dizer que não pode desistir da caminhada. E a gente vai se encontrar logo logo pra gente cantar junto. Tá, porque agora eu quero poder conhecer todos esses cantores que estão na ralação e poder fazer um pouco por eles. Aproveitando, Mumu, que a gente já entrou nesse assunto aí, tu tem um destaque muito grande pela tua generosidade, a gente pode dizer essa palavra, de reconhecer que pra hoje o Mumuzinho ser quem ele é, muita gente ajudou e muita gente abriu as portas. Claro, com certeza, todo o teu talento uma hora ia acontecer, mas muitas pessoas abriram a porta para ti, o Dudu Nobre, enfim, tem uma lista imensa até, queria que tu dissesse. E com isso, chegou um momento da tua carreira que... Qual foi o momento que tu pensou, pô, olha tudo que aconteceu comigo, eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa, e aí começou a fazer um trabalho com diversos artistas aí, e vai dentro do que tu acabou de dizer, né? E antes disso, antes, até ressaltando, Suel, saindo do Imagina Samba, tu no outro dia, depois do show dele, tu fez um vídeo pedindo pro pessoal seguir e ficar atento no Suel. Então não são só os pequenos, eu nunca tinha visto isso. Tanto é que eu compartilhei e falei, eu nunca tinha visto isso. Um artista jogar a corda sem pedir. Porque o Suel não te chamou, Mumuzinho, faz um vídeo pra mim. É espontâneo. É. Vamos lá. O que eu posso dizer sobre isso, eu acho que a primeira coisa que a gente tem que ter é pé no chão de tudo. Tudo que a gente faz tem um retorno. Se você planta o mal, você vai colher o mal. Se você plantar o bem, você vai colher o bem. Eu fui muito ajudado por muita gente. Por Alexandre Pires, foi o primeiro cara a me colocar no DVD. Belo foi o primeiro cara a fazer show para eu juntar dinheiro para eu gravar músicas. Dudu Nobre foi o primeiro cara a me colocar na banda dele para eu cantar, ganhar um dinheirinho e ajudar minha mãe em casa, minha família. Eu já cantei com várias. Alosson foi o grupo que me dava a oportunidade de montar o meu pagode. O Biravaí foi o meu primeiro produtor. Eu tive muitas pessoas que me ajudaram. Eu não posso esquecer desse começo. E assim, eu vejo muita gente se preocupando hoje
tá no ranking do primeiro lugar da música. Eu só vejo isso. Ah, minha música tá em primeiro, tá em segundo. Eu já estive em primeiro, já estive em segundo. Hoje eu não estou nem em primeiro, nem em segundo, nem em quarto, nem em quinto. Acho que eu nem tô mais na lista dos rankings de músicas, mas eu tô no ranking do coração do povo brasileiro. Aí. Que acho que é o mais importante, que a gente tem que brigar, né? A palavra não é brigar, a gente tem que fazer com que as pessoas curtam o nosso trabalho e a nossa pessoa, o nosso coração. Então eu tô num momento da minha vida que eu acho que algum artista precisa mostrar, mas já tem gente mostrando, Ferrugem está mostrando o Mateuzinho, outros cantores também, o Bom Gosto já fez o que joga corda. Joga corda. É, uma galera, o Péricles lançou a Ana Clara. Verdade. Então assim, o movimento tá bacana, todo mundo está se ajudando. Desculpa se eu esqueci de alguém, mas eu acho que é isso. E todo meu show eu gosto de saber quem é a abertura, gosto de cantar com essa pessoa. Não faço isso para sensibilizar ninguém, não preciso. Eu não quero mídia porque eu sou bonzinho, aí porque ele me bota... Não, a minha ideia é simplesmente ter um olhar para essas pessoas que têm talento como eu, e eu precisava só de uma oportunidade, assim como eu achei o Davizinho, assim como eu ajudei o Dilcinho. Sim, eu ajudei, não ajudei diretamente, mas contribuí muito com a carreira do Vulpo Sereno. O Ferrugem também, lá em São Paulo, eu estava vivendo um momento muito bacana em São Paulo, bem assim, minha música tocando pra caramba e tal, até toca hoje, mas no momento eu era o cara, né? Sim, tipo, sim. Como hoje o Ferrugem, enfim. Sim, eu peguei ele, botei ele no palco comigo. Então acho que é isso. Eu não tenho vaidade, cara. Eu não quero ser o melhor, não. Eu só quero permanecer no coração das pessoas. Porque um dia eu vou ficar velho e eu vou estar nego velho lá só assistindo os novinhos lá cantando. E vou falar, opa, nego velho, vai por esse canto aqui. Acho que é isso, entendeu? Sem palavras. Na verdade, estou analisando a carreira do Mumuzinho, tu já vê que não é de hoje isso. Exatamente. Maluca Pirada, acho que foi isso, não foi? Foi a primeira música que um artista de grande porte, como Alexandre Pires, chama um garoto que ninguém conhece. E foi por causa de ti. Foi antes do esquenta, hein? Exatamente. Então você vê como foi é antes que do esquenta, verdade. Sem palavras, o Luciano Dornelis apareceu aqui. Obrigado, Mumuzinho, tá chorando aqui. Colocou. Ah, que legal. Um abraço, Luciano. o cantor Luciano. Sina, lindo, Deus te abençoe muito, Mumuzinho. Márcio Lopes, você é muito simples. Julinha Vibra, ligadinha com a gente aqui. Grande Julinha Vibra, ó. Mumuzinho, eu mereço ser feliz. Júnior Belinho, todo mundo ligadinho aqui. Tati Silva, sou sua fã. Manda beijo aqui pra Portugal. Beijo, Tati Silva, um beijo pra Portugal. Em breve vou estar aí, hein? Vai Olha ter uma turnê minha na Europa esse ano ainda. Turnê na Europa aí? É, na verdade são duas turnês. Né? A primeira turnê agora, dia 31, eu e o Dilcinho, nos Estados Unidos. Que legal. Vamos fazer Fort Lauderdale, lá o nome desse lugar que eu não sei falar direito. É dia 31, dia 1º a gente faz New Jersey. E no dia 12 a gente faz Boston, nós dois, eu e o Dilcinho. Então, e aí, a próxima turnê é Europa. Aí. A gente tava falando aqui do Fora do Ar pro Mumuzinho. Pessoal, continue compartilhando, mandando mensagens aí que a gente vai tentar ler tudo. Mandar um abraço pro Diego também, parceirão. Mundo pequeno, hein, Diego? Mundo pequeno. E mandar um abraço pro Humberto. Aí, Humberto, Nova Jersey aqui, ó. Vambora, Humberto. O Mumuzinho vai estar lá em Nova Jersey. Pô, vou te apresentar aqui quem é o Humberto, aí, o nosso parceiro. Mas vamos lá, eu queria falar aqui, Mumuzinho. Quando tu foi pela primeira vez na Rádio Metrô, a gente falou sobre o teu tão aguardado projeto. Porque depois do CD Fala Meu Nome Aí, sim, veio alguns singles, né? Veio alguns singles, saíram Homem Perfeito, saiu Dengo Negro, saiu... Enfim, saíram alguns singles. Não Quero Despedida. E a gente falou na entrevista, o Maurício estava até comigo, que ia vir um DVD. Correto. E aí agora eu quero que tu fale desse tão aguardado DVD e sucesso do DVD, já com Mereço Ser Feliz, com vários sucessos. Eu vou falar uma coisa pra vocês, que eu acho que muitos dos cantores e grupos que estão começando, todo mundo passa por dificuldade. Eu fiz uma aposta, 4 anos que eu já faço parte da Fanática, que é um escritório
que tem o Sorriso Maroto, mas eu não via lançando, projeto de um disco inteiro, sempre sim, single. Sim. Isso me prejudicou um pouco, não me prejudicou tanto porque as músicas foram sucessos, mas eu precisava de um DVD, então eu sentei com o Sérgio Monza, ele super carinhoso, me atendeu bem e falou, vamos gravar um DVD no momento certo. E esse DVD foi no momento exato, eu saí do Faustão, ganhei o programa. Verdade. E meu último personagem eu estava gravando meu DVD. E esse DVD eu quis chamar o samba. Eu amo todos os gêneros musicais, mas eu não vou gravar com sertanejo para pegar público de sertanejo. Sim. Porque eu não, primeiro que eu não vou dizer que eu não preciso, mas eu não quero ter que, eu quero chamar o Safadão porque ele vai me agregar. Não, eu tenho que chamar o Safadão porque ele é meu amigo, que eu gosto dele, curto as músicas dele. Vai ser bom a parceria, vai ser legal, mas eu queria chamar amigos do samba, como Dudu Nobre, como Alcione, como Xande de Pilares, Gilcim, que foi um garoto que eu ajudei, um menino que eu contribuí, e ele é grato por isso. Então, assim, esse DVD foi o momento certo. O Ferrugem, eu não chamei o Ferrugem por isso, porque ele estava num momento muito foda e eu não queria usar da imagem dele. Entendi. No meu DVD. Ele é meu irmão, a gente tá junto, se encontra, janta. Me chamou pro DVD dele agora, eu não pude estar porque eu tinha um evento em Salvador. E aí ia ser uma correria, pega avião, não sei o quê. Sim. Liguei pra ele e falei, irmão, eu não vou poder participar do teu DVD, mas numa próxima oportunidade eu participo. Então assim, eu sou assim, eu jogo com a verdade, com o meu coração. E esse DVD é o DVD que eu sou apaixonado por esse DVD, as músicas, amo todas as músicas. É, Eu Mereço Ser Feliz foi uma surpresa pra mim. Sério? Porque eu escutei algum pedaço do Bate-Bola e nunca me chamou a atenção Eu Mereço Ser Feliz. Tu esperava que fosse esse sucesso de Eu Mereço Ser Feliz? Não. André Renato? Ah, o André é fenômeno, né, cara? Show de garotinho, é muito sucesso. O André Renato é uma escola pra todos nós, assim, de composição. Um cara que já viu muita coisa, assim, tem outros compositores também. Mas eu sou muito fã do André, sou muito fã do Claudemir. Sou fã do Thier, pra caramba. Sou muito fã do Thier, sou fã do Dinei. Então tem muito compositor bom. Deixa eu te fazer uma Thiago pergunta. Thiago Soares. Fenômeno. E chegou pra ti essa música ou tu viu e escolheu ela? Qual? Eu Mereço Ser Feliz. Eu fui lá na casa dele, ele cantou várias músicas. Na verdade, ele fez uma música pra mim e eu perdi a música. Aquela música que o Pixane gravou, que fala de canela russa. Já viu uma música do Pixane gravou? O Pixane gravou uma música agora, antes dessa música nova, que fala de canela russa. Gratidão? Gratidão. Gratidão? Gratidão. Essa música foi feita pra mim. Caramba. E eu não gravei essa música. E aí ele falou, ó, essa aí tu não vai gravar mais, mas eu tenho uma outra música aqui. Bate no peito, grita bem alto, abre o sorriso, canta e eu mereço. Caraca, essa música é minha. Não dá pra ninguém. Aí eu fui, peguei a música virou sucesso. Sucesso. Tá aí. 40 Maurício. Milhões de visualizações. Tu é doido. Caraca, o DVD é hit. E ela, o clipe dela tá com 8 milhões, entrei hoje. 8 milhões. 8 milhões. Tá sabendo, hein? É. Concorrendo com Baby Shark, né, cara? Já tá ali, né? É, concorrendo com Baby Shark, né? A gente que é pai, Baby Shark lá, que tem o negócio tem das filho, crianças. Tá, sabe quem a gente tá falando. Filho pequeno, né? Eloá Cristina. Deixa eu mandar um beijo aqui pra Grace Scarpetti. Luciana Rosa. Aí, isso aí, tá com a live aí. Tá com a live aí. Já vai compartilhar o mozinho, vai compartilhar aí a live. Cristina, Jéssica Garcia e o Felipe Cabral, meu parceiro. Muita gente. Alô, João Paulo, Januário Santos, pronto. Aí. O mozinho é lindo. Pô, queria conhecer aquele cara que fala, sabe, não sei o que, aquele cara que foi um negão gente boa. Nego Di. Nego Di. Vamos encontrar o Nego Di. Caraca, ele é muita resenha esse cara, meu. Demais, cara. Queria conhecer ele, cara. Tá um barulho lá pra cima, né? O quê? Ele? Ele tá foda, ele tá numa resenha. Água, não sei o que, resenha. Falei, cara, esse cara aqui, eu queria conhecer esse cara. Tá aí, ó. Nego Di. Quem é que tá na live aí, ó? Que tá o contato do Nego Di aí, chama o Nego Di aí que.
Aí, tem? O Israel tem. Contato, então vamos, com o vamos passar cara, pro Mumu. Eu quero conhecer ele. Manda ele, fala pra ele no show hoje. Angélica Oliveira, ele é o melhor, amo as músicas dele. Patrícia Barcelos também. Eloá Cristina, beijos. Nego, Dengo Nego, tá aí. Michelle Aline, todo mundo. Dengo Nego chegou aí. Até no Mbappé, né? Até o Mbappé conhece. Chegou. Dengo Nego. Rapaz. Como é que foi essa parada? Aí, ó, o Mumuzinho vai fazer uma live aqui no Instagram dele aí. O pessoal quiser curtir por lá também. Vamos aqui. Então, a gente apanhou também, Mumuzinho. A gente apanhou da conexão aqui. Sério? Também. Nem esquenta. Tá zoado aqui, tá, né? Zoado. Cara, vamos falar sobre essa. Como é que chegou pra ti esse vídeo do Mbappé? Ah, o Mbappé, o Thiago Silva é meu irmão lá. Foi o Thiago Silva que fez o meio de campo. De tanto ouvir a música, ele gravou. Cadê meu Dengo Ney? Cadê meu Dengo Ney? O Cavani é também um amigo, não é meu irmão, mas virou um amigo, assim a gente se fala. E ele mandou a música pra ele ouvir, aí eu fico ouvindo, cara. Ele me chamou, aí olha esse vídeo aí. Quando eu fui ver o vídeo, cara, caramba, ele cantando, eu falei, caraca, velho, aí estourou. Bruno, pezinho essa música. Tu vai me ajudar agora, veio na minha cabeça falando de Mbappé, falando de... Eu lembro, não sei se foi na entrevista com o Dinei que ele teve na rádio, não sei se foi ele que falou, que uma vez rolou um evento lá pra fora do país, não sei se era na Espanha, e o Mumuzinho não podia ir, e ele enviou o Dinei. Verdade? O Mumuzinho falou, o Dinei... Ou indicou o Dinei pra ir no... Não, não, mas não foi na Europa, não. Foi em Alegrete, isso. Isso. Foi aqui? Foi em Alegrete. Na verdade, eu não... Na casa do Sidney, então mandar um abraço pro Sidney. Sidney jogava num time, não lembro o nome, qual time que ele jogava. E ele me chamou, ele era muito meu fã, eu fui lá, passei o dia com ele e tal. Ele gostou, aí ele me chamou de novo, eu não podia. Eu falei, peraí que eu tenho um cara foda pra tu levar aí. Boa. Aí levou o Dinei. Aí o Dinei foi lá e se apaixonou pelo Dinei. Aí o Dinei falou assim, peraí que eu tenho outro cara pra... Caraca. Um cara pra trazer. Aí ele levou o Ferrugem. Caraca. É aí, assim. Cara, um foi levando o outro. É assim. Sim, e funciona. Assim tem que ser. Hoje, o pagode, eu tô muito feliz porque tem você, a Nova Metrô, tem o Leandro Brito, tem... Como é que é aquele canal do teu amigo lá que posta coisa de samba? Pagodeando? Isso é pagode. Isso é pagode. Isso é pagode, boa. De Belém. Tem o Pagodeando. Cara, o pagode tá movimentado pra caramba. Agora é hora dos grupos, os cantores gravarem, entrar em estúdio, junta um dinheirinho, não importa, junta um dinheirinho, vai pro estúdio, vai gravar, bota na internet, porque tá todo mundo vendo. Os cantores consagrados estão todo mundo vendo, os que estão começando também estão vendo. Você vê aí o Vitinho também, que tá ajudando o Pedrinho Cavaco. O Cavaco, tá vendo? Todo mundo tá se ajudando. Então, poxa... Eu quero ajudar também. Eu quero ajudar, eu quero poder contribuir. Então, agora é a hora de vocês, ó, sair da cadeira e, ó, gravar música boa. Agora, música boa, hein? Não vem com negócio de assunto furado, não. Música boa. Eu sou chato com música, hein? Aí. Aí a convocação. A única coisa que eu sou chato é com música. Aula de manhã. Falar nisso, eu vim ouvindo no avião duas músicas que eu quero agradecer. Ao grupo Doce Encontro. Eita. Caramba. Obrigado. Tá, caraca, eu vou gravar duas músicas com esse cara. Sério, pô? Esses caras que eu... No DVD. Vou gravar duas músicas lindas. Vocês vão saber logo, logo. Eu vim ouvindo no avião as músicas. E, ó, prepara que, ó, o Gogó vai vir afiado. Tá aí. É, toda quinta-feira, foi ontem, né? Não? Quarta. Toda quarta-feira desse mês de maio, o Doce Encontro. Éder Miguel e companhia, Thiago Alexandre, Cauê... Thiagão, estão gravando o DVD com diversas participações, Sorriso Maroto, Mumuzinho, tá lá também o Turma do Pagode, o Clariô, entre outros, Salgadinho, Sim. Thiago Soares, e aí, então já falou aí, duas vai músicas. Vai ser lindo demais. Duas músicas o Mumuzinho vai estar cantando aí junto. Eu vou cantar aí. Um beijo. Mentira. Caraca, alucinado. Doideira. É que eu tô, a voz tá ruim. Doideira, mano. Mas esse é sucesso, é hit aqui em Porto Alegre. É hit em Porto Alegre. Em Porto Alegre. Sem tocar nas rádios, alucinado. Tem que fazer o lançamento aqui já. Pô, vou cantar hoje no show essa música. Canta aí. Pô. Será que ela vai cantar? Mas tu é doido. Tu é doido. O que eu ia te perguntar? Eu vou falar com o Zé aqui. Zé, humildade. Demais, cara. Demais. E aí agora ele falou do Dinei, eu me lembro que nem foi. Teste de conhecimento. Teste de conhecimento eu gravei do Dinei.
Teste de conhecimento. Essa música é teste de conhecimento. Hoje no programa. Dinei. Eu tô configurando uma configuração do amor. Teste de conhecimento. Que eu fiz pro Aldemir, mas essa é do Dinei. Teste de conhecimento. Então a gente tá falando de Joga Corda por causa do Davizinho, por causa do Jefinho de Souza, que é o que a gente vem vendo recentemente. Mas antes teve o Dan Lourenço, cara. O Dan Lourenço é de São Paulo, abriu o show do Mumuzinho. Dan Lourenço é um rapaz também que é de São Paulo, lá de Mauá, que coloca música na programação da Rádio Metrô. E ele foi abrir um show teu e chamou muita atenção, que tu pediu ainda pra ele voltar depois novamente no palco pra poder cantar novamente com ele. É isso aí. Foi demais, cara. Doido. E o último vídeo do canal do Mumuzinho, tem um vídeo dele. Qual o nome da cidade? Miracema? Miracema, um vídeo de 9 minutos. É, que verdade, doideira. Pô, eu chorei pra caralho. Eu vi. Chorei de verdade. Aquilo ali, gente, é que eu tô falando. Ali é coração, é alma. Eu olhei aquele pretinho e falei, sou eu ali. há 20 anos atrás, sou eu esse pretinho aí. Ouvi um moleque cantando, cara, comecei a chorar, não aguentei. Eu vi ele cantando, eu falei, caramba. E é isso. Não tem nada forçado, entendeu? E tem muito talento por aí, né? Se tiver gente boa hoje, se eu achar que merece, vai cantar comigo. Não tem isso. Aí. Deixa eu te mostrar um negócio aqui. Uhum. Conhece esse rapaz aqui, ó? Aí, o dedo tá em cima. Aí. Olha o Jefinho. Ele entrou aqui, era. Entrou na programação. Qual é o nome da música, Zé? Esse sorriso é meu. Esse sorriso é meu. Isso há um ano atrás, né? Um ano atrás. Que maneiro. Olha isso, ó. Tá aqui, deixa Mas tem mais gente boa tem aqui. Mais gente o Dan boa, Lourenço pô. Tá aqui, tá o Hugo de Souza. Taiguara lá de Recife. Tá aí. Transação, Fica Amor. Muita gente. Quarta Essência. Esse CD aqui é o Talentos Nacionais que passam pela Rádio Nova Metrô. E é o que eu falei hoje de manhã quando entrei ao vivo. Quando entrei ao vivo hoje eu falei disso, que a Rádio Nova Metrô vem apresentando muitos talentos. Jefinho de Souza esteve no CD Talentos Nacionais de 2017. E hoje... Deixa eu aproveitar que tem uma pergunta aqui que o Mumuzinho vai conhecer hoje a Rádio Nova Metrô. E a gente sempre costuma dizer que a Rádio Metrô é uma rádio internacional, porque a gente tem, por tudo que é lado, ouvintes. Assim como tem a Irlânia aqui, diretamente de Milão, lá da Itália, perguntando quando é que tu vai vir aqui na Itália pra fazer um show. Tá aqui, ó. Irlânia. Já passou. Já passou. Irlânia. Mumuzinho, quando vem cantar aqui... Irlânia. Foi como eu falei. Vai ter uma turnê na Europa, estamos fechando e logo, logo eu vou falar as datas. Será Milão, vai ser Portugal, vai ter Milão, vai ter Zurique. Vocês vão saber logo, logo, mas eu vou passar aí em Milão com certeza. E Portugal vai ser Lisboa. Boa. Mumuzinho, vamos lá. Mais uma pergunta. Da carreira que o DVD é o... Lá. Eu vou entrar no ar agora com o Multishow, fazendo um personagem... Mas eu amo cantar. Atuação pra mim é hobby, eu curto. Tipo assim, eu tô de bobeira, pá, dia de semana, vou lá e gravo. Mas a minha vida é cantar. E eu acho que eu já realizei esse sonho. Eu fiz os Trapalhões, fiz o Mussum. Verdade. Então, esse trabalho pra mim foi um trabalho que eu já pude brincar de ser ator, de curtir. E homenagear o Mussum, tem que brincar, tem que curtir, tem que reverenciar. Então são 40 anos de sucesso de Trapalhões. Eu queria só poder fazer com que as pessoas lembrassem mais do Mussum. Então eu fico feliz, já realizei. Agora eu estou muito focado na minha carreira de cantor. E tem muita gente que precisa de mim, da minha força, do meu sorriso, do meu jeito de ser. Porque eu sei o quanto eu faço bem às pessoas. Porque eu sou isso aqui. Então... Um abraço, um sorriso, a gente já pode mudar a vida de muita gente. Com certeza. Então, é a única coisa que eu posso retribuir o carinho é desse jeito. Aí, falava. Falando em ator, o teu irmão Marcelo tá no... Sob pressão. Meu irmão é maravilhoso, sou muito fã dele. São bem parecidos, ele... né, Júnior? Parece? Olha, ele é o ator, eu sou o trapalhão. eu sou o trapalhão que queria fazer atuar. Ele não, ele estudou, ele é formado, ele é ator. Eu sou muito fã do meu irmão, Sob Pressão, toda quinta-feira tá no ar. Assiste ele porque ele dá caldo. Mas puxando essa dica pro meu assado, eu também vou falar porque a minha primeira profissão é pai, né? Eu sou pai. A segunda é radialista. E a terceira eu faço um personagem gay na qual eu me...
busco muita inspiração nessa questão de homofobia, intolerância religiosa, aquela coisa toda. Mas eu busquei muito do Mumuzinho lá atrás, cara. Na época do Esquenta, cara. Fazia a Soraya. Exatamente, porque Soraya. eu venho naquela pegada. Não tiro cavanha, aquela coisa. Barraqueira. Barraqueira, eu gosto até hoje. É que hoje tá muito complicado você fazer esses personagens. Verdade. As pessoas acabam levando. Você faz de um bom coração. Eu sou contra a homofobia, sou contra qualquer tipo de preconceito. Eu não tenho preconceito com nada e eu acho que todo mundo tem um direito de expressão, todo mundo tem o direito de colocar para fora o que sente, o que tem vontade de fazer. Hoje em dia a gente vive num mundo aberto a tudo, então a gente tem que respeitar raça, religião, time, o que for, temos que respeitar. A gente tem que amar ao próximo. E a Soraya eu amo. Amo a Soraya, é um personagem que eu amo e adoraria fazer de novo. Tá aí. É, a gente já tá chegando perto do fim da nossa... Já? Já, porque... Acabei de seguir aqui, ó. Tá lá, ó. Começou a seguir a Nova Metrô. Acabei de seguir. Legal. No Instagram. Sigam a Nova Metrô aí no Instagram. Mumuzinho, na programação da Rádio Metrô toca Não Sou de Ferro, que é uma música também que tá no DVD. Sim. Queria te perguntar agora, queria fazer duas perguntas. A primeira é essa, sobre o que tá pra vir aí desse DVD, que tá trabalhando... Mereço Ser Feliz, Não Sou de Ferro. O que tá pra vir aí? Qual é a ideia aí? Agora, Confiança tá muito bem. Tá muito bem assim na rua. Mas, agora, eu acho que o Sorriso Maroto vai vir com uma música com o Dilcinho. Eita. E aí, como eu não quero, eu não quero atrapalhar a logística deles, eu vou vir com outra música, porque eu acho, quer dizer, eu tenho quase certeza que eles vão vir com essa música, mas a gente entrou num acordo que eu vou lançar uma outra música para não atrapalhar o trabalho do Sorriso Maroto e do Dilcinho. A minha música, ela vai tocar, mas essa música, Confiança, ela vai tocar, mas não agora. Agora vamos tocar dois adolescentes. Dois adolescentes do Braga. Isso aí, do Braga. Isso, boa. Então, como a gente tá tudo em casa, somos amigos, e então acho que a música tá bem, mas se tiver que tocar, ela vai tocar. A verdade, a gente postou uma matéria, a gente posta a parada tua. A gente postou uma matéria e a gente ficou sabendo nos stories teu e do Bruno que tu não participou do DVD do Sorriso Maroto porque tu tava em Porto Alegre. Não pode é? Crer. Verdade. Quem te falou isso? A gente viu no teu story, virou matéria, pô. Porque... Virou matéria? Virou matéria, tu... O convidado era eu, Dilcinho e... E o Ferrugem. Aí, o meu voo era cedo. Aí ele falou, cara, não, tá tudo certo. Mandou a música e tal. Falei, Bruno, eu tenho voo a Porto Alegre, cara, não vou poder ir. Ele falou, caraca, eu falei... Falei, nego, no próximo. E assim vai. E a vida é assim. Mumu, deixa eu te fazer uma pergunta. Agradecer a todos que estão compartilhando. Uma entrevista aqui com o Mumuzinho. Eu estarei aqui se apresentando em Porto Alegre. Amanhã já está no Rio de Janeiro. Amanhã já tem show no Rio de Janeiro, né? É. Queria te fazer uma pergunta, uma curiosidade minha. Tu já cantou com Alcione, tu já cantou com Alexandre Pires, tu já cantou com Xande Pilares. Pergunta, existe alguém que tu sonha cantar e ainda não cantou? Com certeza. Ah, eu tenho vontade de cantar Roberto Carlos. Eita. Acho que é o... De cantor assim, acho que foi o único que eu não cantei ainda. Graças a Deus, por que Deus tem feito na minha vida, eu consegui realizar o sonho de cantar com todos os cantores do samba. Queria muito cantar com o Rei Roberto. E eu tenho vontade de gravar uma música com o príncipe do pagode, que é o Reinaldo. Eu tenho vontade de gravar com ele. A gente nunca gravou assim uma canção. Eu tenho vontade de gravar uma música com ele. Seria um sonho. Mas viajando, lá viaja, sabe aquele sonho? Roberto Carlos. Aquele sonho. Aquele sonho, tipo, caraca, será um dia? Um especialzinho da Globo ali? É, aquela coisinha. Alguém que, não sei, é um sonho. Mas um sonho. Deixa eu te fazer essa pergunta. É da infância? É do respeito? É do compositor? É do ídolo da família? Qual é essa admiração? Eu acho que é como cantor. Como cantor, que é o Roberto Carlos hoje, pra música,
é um cara conhecido mundialmente, assim como foi Ayrton Senna. Verdade, gente. Assim como foi, como é, né? Pelé. Então, citei alguns exemplos. Então, assim, eu acho que Roberto é um sonho. Agora, claro, eu tenho vontade de fazer parcerias também com uma galera que eu não fiz ainda. Aí, ó. O Gu Pereira. E com o Belo, Mumuzinho, não vai gravar? Abraço, sou seu fã. E se por acaso um dia tu conseguiu o contato do Belo? Não, o contato o Júnior já tem. Mas é, tem um amigo meu que tem um sonho de... tem que ir lá, na verdade. Conhecer o Belo. A gente vai tentar entrevistar ele em setembro aqui. Pô, o Belo é gente boa demais, cara. O Belo, ele tá no Rio, ele tá em São Paulo, ele tá em um monte de lugar. É um cara muito do bem. Hoje a gente não tá muito próximo devido à minha vida, à vida dele. Mas sou um grande admirador, me ajudou muito no começo. E eu desejo tudo de bom pra ele. É um dos maiores cantores da geração do pagode. Sou fã. Acho que pra chegar onde o Belo chegou, tem que ralar muito. Tem que comer muito feijão com arroz. Aí. Mas que venham outros belos por aí. Tá aí. Rapaziada, a gente tá aqui com o Mumuzinho. Pessoal que tá seguindo a gente aí. Direto do... É sempre importante falar que a gente tá aqui no hotel aqui também, né? Aqui no hotel. Que honra recebendo eles aqui no hotel. E daqui a pouco, às 17 horas, tem Arlindinho. Daqui a pouco... Que legal. Tem Arlindinho, entrevista com Arlindinho. A gente sai daqui, vai pro estúdio, onde tem o Arlindinho, e amanhã, às 14 horas, a gente vai entrevistar o Vitinho, no estúdio da Nova Metrô também. Isso aí. Agradecer o carinho da galera, dizer pra galera seguir a Rádio Nova Metrô no Instagram, no Facebook, o Mumuzinho tá assistindo a live aqui através do Facebook também. Então, agradecer o carinho de todos, que vocês são combustível da Rádio Nova Metrô, tá certo? Então, baixem o aplicativo também pra curtir a programação na íntegra, e para ficar por dentro de toda a programação da Nova Metrô. Esse é o meu recado. É isso aí, Zé. É isso aí. Eu só queria também deixar um pedido, que foi um pedido de amigos nossos. Porque aqui, como, assim como tem o Mumuzinho, que faz muito pelo pessoal do samba, do pagode, enfim, pelos brasileiros, nós da Rádio Metrô também, aqui a gente não tem aquela questão de falar, de não falar de uma rádio, de alguma outra coisa. E eu tô com o pessoal da Conexão Maluca aqui também, Júnior. Conexão Maluca. Conexão Maluca, o Julinho e a Julinha. Pedir para te mandar um abraço para eles aí da Conexão Maluca. Um abraço, Conexão Maluca. Tô sempre ligado em vocês também. Tá. Nosso aí. Amigo Marco Júnior também pediu um abração. Alô, Marco Júnior! Muita gente. É muita gente. Quero agradecer de verdade. Aí. O filé Chagas. Já Opa. Admirava esse cara até ver o que ele fez pelo Davizinho. E que música, hein? Que música foi aquela? Escolheu bem a canção. Filé do Pata de Urso. Pata de Urso. Olha, que maneiro. Cara, muita gente maneira aqui. Tem Ed, muita mensagem. Obrigado Mu. Sucesso sempre. Pô, fiquei bonitão aqui na live. Caraca, fiquei bonitão, hein? É isso aí. Vamos finalizando por aqui. Hoje tem um Mumuzinho aqui em Porto Alegre, ali na Tuca. É Planeta Tuca? Planeta Tuca. Planeta Tuca. Cara, vai ser loucura, né, velho? Planeta Tuca, 2 da manhã no palco. 2 da manhã estaria no palco, Planeta Tuca. Deixa eu mandar um abraço pro Vitor Júnior, meu irmãozinho. Nardo, essa gurizada que eu amo pra caramba. Beijo grande. Então tá aí. Isso aí. Vamos finalizando aqui. Daqui a pouco estamos de volta já às 17 horas com Arlindinho. Beleza? Beijo.